Curitiba vai receber o maior show de drones nesta quarta-feira para anunciar as atrações do Verão Maior Paraná. Vamos conversar ao vivo com o repórter Bruno de Oliveira, que vai contar os detalhes. O Bruno, é uma apresentação aí que deve entrar para a história, não é? Boa noite. Boa noite, Gisá. Boa noite a todo mundo que acompanha. Uma ótima terça-feira para todo mundo. Pois é, olha, uma apresentação que deve entrar na história, é isso, porque será o maior show de drones da história do Paraná. Sabe aqueles espetáculos aéreos com drones luminosos que formam mensagens, formas e que encantam o público? Pois é, a gente vai ter isso amanhã aqui em Curitiba. Este evento vai acontecer ali em cima do Palácio Iguaçu, que é a sede do governo do estado, e tem um motivo muito especial: será o lançamento do Verão Maior Paraná do ano de 2024 e 2025, a próxima temporada de verão. E olha, quem estiver passando aqui por Curitiba, por volta das 7 horas da noite de amanhã, vai poder dar uma passada ali na Praça Nossa Senhora de Salete, estacionar por ali, ficar com a família, né, para acompanhar esse show de drone que promete ser belíssimo, viu? A concentração começa ali por volta das 6h30 até 7 horas da noite, então é bom chegar o quanto antes para poder ver o céu iluminado de um jeito bem bonito. E olha só, a partir das 7 horas da noite, então, começa essa programação e, além disso, os drones vão fazer um espetáculo apresentando, veja bem, nomes de cantores, cantoras e bandas que vão se apresentar durante o Verão Maior deste ano. Então, vale muito a pena conferir, porque nem a gente tem ideia de quais serão as bandas e os cantores que vão se apresentar. Então tudo vai ser revelado amanhã. A gente está muito curioso para descobrir, e tudo isso vai ser revelado de uma maneira, olha, bem irreverente, com esse belíssimo show de drones. Relembrando, né, o Verão Maior Paraná tem sido um tremendo sucesso nos últimos anos, em especial no pós-pandemia, quando as coisas começaram a voltar à sua normalidade. Neste ano, nós tivemos mais de 1 milhão de pessoas participando agora na temporada de 23 para 2024, e neste ano, agora, na próxima temporada, a gente vai ter 7 finais de semana seguidos de shows gratuitos em Matinhos e Pontal do Paraná. Tudo começa no dia 10 de janeiro e segue até o dia 22 de fevereiro. Lembrando que esse show de drones, para quem eventualmente não puder ir até o Centro Cívico de Curitiba para acompanhar, será possível assistir aqui na TV Paraná Turismo a partir das 7 horas da noite, um pouco antes. A gente vai estar fazendo aí a transmissão ao vivo, 6h30 da tarde, trazendo aí o esquenta, né, o aquecimento para esse show de drones, que poderá ser acompanhado então ao vivo aqui na nossa programação. Eu estarei lá acompanhando, junto também do nosso time de jornalistas aqui, acompanhando esse espetáculo que promete agradar a todo mundo. Gisá? Com certeza, promete mesmo, né, Bruno? E quem estiver passando então amanhã, por volta de 7h30 da noite, pela região do Centro Cívico, onde fica o Palácio Iguaçu, dá uma olhadinha para o céu, não vai se arrepender, vai valer muito a pena. Obrigada, Bruno, pelas informações.